As principais autoridades e lideranças da economia mundial se reúnem na Arábia Saudita para uma conferência que foi apelidada de Davos do Deserto, uma referência ao Fórum Econômico que acontece todos os anos nos Alpes suíços. Neste momento, em Riad, as discussões sobre investimentos internacionais. Essas discussões estão sendo marcadas pelo pessimismo em relação à guerra no Oriente Médio envolvendo Israel e o Hamas. A reportagem é da correspondente Priscila Beck.

Além do aumento da percepção de risco com a fragmentação global por causa do crescimento das disputas entre países e as críticas à globalização, o PIB mundial pode sofrer um corte de 12%, segundo Georgieva. Nesse cenário, a diretora do FMI prevê que o crescimento global lento se arrastará por anos e será acompanhado de taxas de juros altas. A guerra virou um dos focos da conferência de investimentos que acontece na Arábia Saudita nesta semana e reúne expoentes do PIB global. O evento é apelidado de Davos do Deserto em referência ao encontro anual nos Alpes Suíços. A conferência normalmente acontece para os participantes negociarem com empresas da Arábia Saudita e com seu fundo soberano de 778 bilhões de dólares, conforme os sauditas buscam reduzir sua dependência do petróleo. Mas neste ano, o conflito pode atrapalhar os planos. Os países do Oriente Médio esperavam que 2023 fosse um ano de redução das tensões, que permitiria à região concentrar esforços em diversificar as suas economias. Mas com o mundo em ebulição, o tom pessimista voltou a rondar as rodas de conversa do mercado financeiro global. Em Riyadh, Larry Fink, presidente-executivo da BlackRock, uma das maiores gestoras de investimentos do mundo, falou sobre os impactos do terrorismo também nas economias. There's no question it, if these things are not resolved, um, it probably means more global terrorism, which means more insecurity, which means more society is going to be fearful, less hope. O presidente executivo do conglomerado JP Morgan Chase, James Dimon, incentivou a Arábia Saudita a seguir em frente com a iniciativa mediada pelos Estados Unidos de estabelecer relações oficiais com Israel. Especialistas avaliam que a possível incursão terrestre de Israel em Gaza também pode ser um fator decisivo na economia. Se o número de mortes de civis aumentar, países árabes sofrerão pressões ainda maiores para condenar Israel e romper laços. Recados já foram dados nesta quarta-feira em críticas feitas pela Turquia, pela Jordânia e pelo Catar. Os países da região declaram que querem evitar uma escalada da guerra. Os donos do PIB reunidos na Arábia Saudita também. Em Riad, eles gostariam de falar sobre ideias bilionárias, mas os negócios podem ser travados enquanto vidas de milhares de pessoas continuarem em risco.